claro. E se as dúvidas se dissipam num entrelaço de conexões, é necessário parar o tempo. Há 0 horas que irão me restar. Não sei o quanto te interessa ou como vai a sua pressa. Portanto, perder um tris de tudo é o melhor a se exercer. Não sei o quanto tu te interessa ou como vai a sua pressa. Portanto, perder um tris de tudo é o melhor a se exercer. 0 horas para ofender ou lidar. 0 emoções para perpetuar. 0 tensões que o músculo expor. 0 emoções em meu interior. 0 horas para ouvir e lidar. 0 emoções para perpetuar. 0 tensões que o músculo expor. 0 emoções em meu interior. Despertemos da fraude que nos consome e nos invade. Despertemos da utopia sem entender a real fantasia. Despertemos da fraude que nos consome.